pode crer, disso eu sei. Eu vou chegando mais sanguinário que o CJ. Se você pegou a referência PPK, ou pelo amor, nunca vi uma PPK. Que eu vou fazendo aqui essa parada e vou na evolução. Cê sabe bem, meu irmão, eu economizo. Porque cê sabe, hoje eu vim trazer o sorriso. Trazer sorriso, essa aqui é a levada. Hoje eu vim trazer sua alma, vou levar pra casa. Essa aqui é a fita, eu chego pesado, tá ligado no pique do... E aí, moleque, essa aqui é a fita. Arranco sua garganta, tá ligado, mano, você é mó lombriga, ó. O tamanho da pança, eu chego pesado, tá ligado, mano. Pode crer pra mim, isso é burrice, falar de gordo, parça, então saia da mesmice. Faça o favor, não tem competência, irmão, faz favor e usa inteligência. Usa inteligência e agora acabo com você, tá ligado, mano? Nesse proceder e é assim, ó, vou em cima da batida. É, eu vou cortar sua brisa. Pode crer, moleque, eu vim vencer. Até eu que sou branco, sou mais negro que você. Aí, parceira, sou o seu terror, sou nego drama. Se é nego drama mesmo, então voltar pro Rio. Nego drama, mano, só o tiro de fuzil. E é assim, ó, eu tô pesado. Eu chego aqui, tá ligado, já mando nesse improvisado. Primeiro round foi pra conta, PKP terminou, ele começa. Corta, DJ! Branco drama, filho. Nossa! Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. E aí, moleque, não conheço sua vida, só conheço minha história. Mato um leão por dia, e é assim, sou trabalhador, tá ligado, mano? Cê tá nesse pique de pastor, e é assim, ó, vou com disciplina. Eu chego pesado, tá ligado, mano? Já catei aquela sua ex, aquela amiga. Explana, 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 explana. Pode crer, eu sou tipo bonsai, sou bem cuidado. Oh, por favor, tio, eu sou seu pai. Então me respeita, moleque. Então é desse jeito, parceiro, que eu vou fazendo nessa track. Porque cê sabe, aqui cê é besta. Então cê tá ligado, meu mano, que aqui você se perde. Porque aqui, parceiro, esse é o texto. Aí cê pegou a sua mãe, isso é incesto. Caralho! A do incesto eu não entendi também. Você é o Shrek, cê não é o meu pai. Eu chego pesado, tá ligado, que mané bonsai. Chego pesado nessa rima. Eu e tá ligado, mané. Olha só, já virou freguês, não entendeu a parada, tio? A sua mãe é minha ex? Então, meu mano, eu vou fazendo, tio. Cê tá ligado, parceiro? Agora, cê se feriu. Que mané, meu pai, você é boçal. Eu chego aqui, tá ligado, e vou matar esse animal. E é assim, ó, eu corto sua cabeça. Moleque, cê é novato, tá ligado, não tem experiência. Pode crer, parceiro, é assim. Esse seu tiro de fuzil, pode ir pra que é de festim. Eu vou fazendo aqui essa parada, truta. É dicção. É, rapaziada. Vocês tá ligado como é que funciona? Barulho para PKP!